Olá, nossa maravilhosa Joinville! Nós estamos ao vivo para vocês. E por que Leandro Camargo está nesse clima praiano hoje, descolado e descontraído? Porque você comentou tanto, falou tanto, e não só os nossos convidados que estiveram aqui na segunda-feira ficaram incrivelmente felizes e curiosos com o que foi apresentado aqui no quesito gastronômico. Já estou salivando, pensando no que vou degustar aqui, que estou até errando a fala. Nós trouxemos com exclusividade, apresentando a você, na segunda-feira, que foi a festa do meu aniversário, gelateria tailandesa com o Lucas Jansen. E a gente não conseguiu falar muito e explorar muito. Pois então, hoje eu vou perguntar tudo e mais um pouco a respeito deste quesito. Quero saber muito a respeito deste case de sucesso, esta inovação para a nossa Joinville e o que o motivou a estar neste segmento gastronômico, trazendo a felicidade e a alegria. Porque quando a gente degusta o doce, as frutas e as ações, a gente fica muito feliz. Não precisa nem transar, já tem o orgasmo de cara degustando o doce maravilhoso. Mas depois da nossa maravilhosa, o quê? Tempestade Diamond, agora! Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Ivete Sangalo. Muitas pessoas. Nossa, então é muito feliz. O nosso Diamond Club. É isso aí, Rafaela. Liga só na hora de fazer. Olhem que já estamos aqui sintonizados e já aquecendo os motores para vocês apreciarem a confecção e a elaboração de maravilhas gastronômicas. Mas antes, eu quero conhecer um pouco do nosso convidado de hoje. Agradeço você mais uma vez por estar conosco na segunda-feira. Agradeço Lucas Jansen por estar hoje aqui conosco e matar a nossa curiosidade. Mas antes eu quero saber um pouco do que te levou esse empreender, você tão jovem, a empreender nesta novidade para a nossa região. Boa noite. Boa noite, Leandro. Boa noite, público. Então, a gente foi meio que uma visão de oportunidade. Eu me formei em Ciência e Tecnologia de Alimentos, como a gente estava conversando antes. E eu vi eu sigo uns influenciadores digitais de alimentação no Instagram. E em agosto do ano passado, eu vi esse sorvete sendo feito no Instagram desse influenciador e fiquei muito curioso e fui, como eu tinha acabado de me formar e estava trabalhando no ramo alimentício com o pessoal do Burguesia Food Truck, eu acabei querendo inovar e empreender. Daí me deu vontade, eu vi isso aqui. Daí eu liguei para meu amigo e, pô, vamos fazer? Vamos. Daí a gente ficou se enrolando, de repente eu comprei a máquina, liguei para ele e falei: ô, comprei a máquina, agora vamos. E vambora. E começou oficialmente quanto? Oficialmente mesmo foi quando eu comprei a máquina, né? Que mais ou menos, que foi em outubro do ano passado. Mas a máquina, ela demorou para chegar. Ela chegou no dia 29 de dezembro com defeito. Ah! Era para chegar no dia 20 de novembro. Daí foi... E você já tinha feito agenda, já tinha enlouquecido. Nossa, já tinha um espaço reservado pra gente, já tinha logo, já tinha plotagem da máquina, já tinha tudo pronto. E, não, e só tinha que... Só que como eu precisava da máquina para criar as receitas, porque as receitas, tudo é criação nossa. Então, a gente, quando veio a máquina, ela veio com defeito dia 29 de dezembro, imagina, para mim conseguir
arrumar a máquina dia 29 de dezembro, não tinha ninguém trabalhando. Não tinha ninguém trabalhando. Daí eu fui procurando, daí consegui, liguei pro cara, garantia, dia 8 de janeiro eu peguei a máquina arrumada. E daí a gente, dia 8 de janeiro, 9, a gente foi testando, fazendo teste. Porque aí você tem que fazer testes, tem que se ambientar com o maquinário todo, com as receitas. Eu nunca tinha comido e nem visto ser feito, além só do Instagram e Facebook, YouTube. E teve que voltar pro Instagram e YouTube e aprender, ou eles mandaram um técnico? Não, voltei pro Instagram e YouTube. Na verdade, a base, como a gente, eu e o meu sócio, a gente já tinha uma noção de como é sorvete, gelato, a gente foi testando mais ou menos com os ingredientes, né? O que a gente sabia que vai, que na verdade o gelato... É literalmente aprender fazendo. É, exatamente, foi literalmente aprender fazendo. O gelato, ele é diferente de sorvete, né? Ele não vai emulsificante, não vai conservante, não vai nada artificial. Tu usa apenas derivados de leite, né? Leite, creme de leite, dependendo se tu quer dar mais textura ou não, e açúcar, né? Açúcares. Daí tu tem vários açúcares que tu pode usar, né? Tipo, desde o leite condensado até dextrose, maltodextrina, que são açúcares... E o maravilhoso é que você já tem uma bagagem ligada ao segmento gastronômico por ter sido acadêmico nesse quesito. Exatamente. Ah, então. Mas é muito diferente quando você vai pôr a mão na massa. É bem diferente. E porque você, além de ter sido uma oportunidade de negócio, a tua predileção na gastronomia é pelo doce? Vou te falar que não. Ou foi oportunidade mesmo? Foi oportunidade. Foi uma visão que eu tive, né? De ver aquilo ali, ver que era uma coisa que não tinha aqui ainda. E, tipo, querer... Ah, isso vai vir. E está super correto, porque a gente viu na segunda-feira aqui... Quantos olhos das pessoas ficam interessadas e curiosas na elaboração, ver quais são os produtos, os ingredientes que você vai colocar, como é feito, e depois a curiosidade e acaba confirmando que é maravilhoso. Exatamente, que é muito bom. E qual foi a primeira impressão de Joinville quando você apresentou? Foi muito boa mesmo. Na verdade, a gente começou em Joinville... A gente inaugurou, fez uma primeiras inaugurações, foi no dia 24 e 25 de janeiro. Sim. Que a gente fez uma parceria com o pessoal do Buena Vibra e do Albergue ali, a gente botou um dia ali só para fazer a inauguração e testar. E daí depois a gente foi para Itapema, ficamos 3 semanas em Itapema e depois voltamos para cá. Daí quando a gente voltou para cá, a gente fizemos o Mercadão da Zeit. O Mercadão da Zeit foi o primeiro evento que foi um evento bombástico, assim, que eu nunca tinha feito. A gente vendeu mais de 100 sorvetes em um intervalo de tempos de 5 horas, mais ou menos. A gente foi com duas chapas e a gente não sabia. Nossa, tive que sair no meio do Porque no início tudo é laboratório, né? Tudo é laboratório. Tu não sabe como é. Tu não tem aquela... A gente não tinha experiência nenhuma com um evento grande que... Nossa, ficava... Tinha mais gente vendo a gente fazer sorvete do que vendo a banda. Sério? Isso deve ser maravilhoso. A gente olhava assim, tipo, tinha uma plateia assim ao redor, assim, tudo... Tipo, a gente... Ali, né? Porque é o estilo que a gente só vê na televisão mesmo, né? Que você acaba acompanhando, né? Exatamente. E ver essa preparação toda, e ver o chefe trabalhando, é muito bonito, muito diferente. Você vem aguçando as papilas gustativas, pá, imaginando que sabor tem, misturando sabor isso com aquele outro, de que forma e tal. Será que a chapa interfere no sabor, a modalidade de fazer, o esmurrar ali? Exatamente. E quais são os segredos? Qual é o segredo maior? O segredo maior é a base, né? A base de sorvete. Eu acho que todo gelato, assim como eu fui na FISPAL agora no metade do ano, que é a maior feira de sorvetes da América Latina, o segredo tá na base, né? Tu fazer o sorvete, tu vai num gelato italiano, a gelateria italiana, cada gelato italiano ele tem uma medida. Sim. E aquelas medidas de açúcar, dos ingredientes que você coloca... que dão a cremosidade, dão a doçura, e eu acho que um sorvete, para ele ser bom mesmo, ele tem que ser equilibrado, ele não pode ser muito doce, porque senão ele fica enjoativo, e ele não pode também não ter muito gosto, ele tem que ser saboroso e tem que, não pode ser muito doce, tem que causar
como que é casar bem com os ingredientes, sim, né? E nesses teus laboratórios, quais são as predileções do público joinvilense? A gente trabalha com um cardápio de montagem de sorvete, uhum, né? E o cardápio de sugestões prontas. O cardápio de sugestões, o pessoal, o que mais vende normalmente é o Everest, que é aquele que eu trouxe aqui, que ele é com sorvete de blueberry, calda de morango e leite ninho. Que ele é um sorvete que ele fica extremamente equilibrado, né? Tu comeu, sim, ele fica leve, equilibrado. Maravilhoso. Não é doce, não é... Ele fica bem... Quando a gente fez o primeiro teste, o sorvete de blueberry, pra mim ele foi o melhor, assim, de todas as misturas, ótimo, né? Porque... E com esse calor insuportável de Joinville. É, exatamente. Casa muito bem, né? E daí, só que o que mais vende mesmo é o de Nutella. Como... A paixão do período é a Nutella, não adianta. Desde a mais tenra idade ao mais velhinho, todo mundo adora uma Nutella de colher. É, né? Nutella é tipo o pessoal criançado. Porque eu imagino que pra você deve ser trabalhoso, porque a Nutella é doce ao extremo. E aí você tem que compensar o paladar. É, exatamente. Mas a Nutella, apesar de ela ser doce, como a nossa base, a gente trabalha com a base de baunilha e chocolate belga. Sim. E elas não são tão doces, né? As duas bases, elas não são tão doces. Então, a Nutella, ela entra ali e ela fica um sorvete de Nutella. Ela fica doce, né? Só, sim, que quem quer Nutella quer não doce. Não fica tão exagerado. É, não fica quanto, tão... Fica um sorvete de Nutella. O finalzinho fica mais light. Né? Exatamente. E como é que foi pra você, não sendo tão adepto ao doce, acredito que você deva cozinhar outros pratos salgados, interagir nesse quesito? Ah, foi legal porque eu comecei a me apaixonar pelo sorvete, pelo gelato. Foi uma oportunidade que me deu uma paixão nova, sim, né? Porque eu gostava de sorvete, mas sorvete era uma coisa que eu comia bem de vez em quando, quase nunca, quando tinha em casa. Não saía para comprar sou adepto, um sorvete. Eu já prefiro, em todas as estações, o sorvete sempre está comigo. A única diferença é que no inverno eu jogo uma caldinha quente, assim, porque eu brinquei com você que eu gosto mais derretidinho. Então eu desço, às vezes a pessoa vai retirar. Não, agora não, deixa a papinha que eu quero a papinha. É, a papinha, eu também gosto. Porque fica meio misturado, todos os sabores ali, é fácil, né? E é tranquilo. E o Himalaia veio da onde o nome? O nome foi uma brainstorm entre eu e meu sócio, de a gente sentar junto e vamos decidir o nome. Depois que eu tinha comprado a máquina, como eu falei. Daí vamos fazer, vamos, beleza. Daí a gente começou, tem que ser relacionado com frio. Mas pá, daí a gente foi pensando em vários nomes e várias coisas, foi saindo um monte de coisa meio estranha. Até que uma hora saiu, tipo... Deu um insight e veio. É, eu olhei assim, o Himalaia. Daí a gente deu Himalaia. Desculpa. Ice Rose, né? Porque, sim, Ice Rose é o... Himalaia Ice Rose, e a gente ficou a Himalaia, daí dá pra usar o marketing do Himalaia, e daí a gente foi, tipo... Ah, fechou. Fechou. Himalaia. Né? Daí... E se cansado até pra abrir uma banda. É. Porque o nome é sonoro, fecha com música. Ah, tranquilo. E esse quesito de você não optar ainda por um ponto fixo faz parte da estratégia do negócio? É, ele foi meio que parte da estratégia. Na verdade, eu já queria estar com um ponto fixo. Na verdade, a estratégia foi o quê? A gente abriu a empresa já fechando com o pessoal do Festival de Dança. Sim. A gente fechou com eles em janeiro. Então, e a gente inaugurou em fevereiro. Então, eu inaugurei com a ideia de fazer uma ideia itinerante, porque eu sabia que no Festival de Dança eu ia precisar de não uma chapa só, mais de uma chapa. Então, eu fui trabalhando para comprar mais chapas e hoje eu tenho 4 chapas, né? Mas no festival eu levei 3. Uhum. Daí fui trabalhando porque eu já tinha experiência pelo Burguesia, que eles estão no Festival Dança. Correto. Eu tinha experiência de qual grande... Que o público era bastante grande. É muita gente que vai, né? É o maior festival do mundo de dança, então... E você se importa em dizer pra mim, não precisa ser um valor exato, pode ser um valor aproximado, né? Porque você é jovem, quantos anos você está? 28, super jovem e resolveu empreender. Para quem está nos assistindo ou quer ser um franqueado Himalaia ou quer se aventurar... Aventurar não, porque não dá para aventurar com dinheiro hoje em dia, exatamente, né? Quem deseja empreender, né? Falando em números, assim, quanto... É que depende muito, sim. Por exemplo, essa máquina aqui, que eu tenho aqui, ela custa 5 mil. Só que ela é só a chapa.
Então, você vai ter que, por exemplo, a gente botou um pezinho nela para ela ficar mais elevada, plotagem, tu vai ter que construir uma cubeira. Ah, é que nem comprar um carro, você vai ter que adequar a tua necessidade. Exatamente. Hoje eu tenho um contato de uma chapa bem mais, que hoje eu compraria, que na verdade as próximas que eu vou comprar vai ser com essa empresa, ela custa em torno de 9.500 a 10 mil a chapa. Daí mais plotagem, mais testes, mais tudo. Tu vai gastar, o problema é que se tu quiser ser uma empresa de eventos, tu vai ter que ter um carro que é uma Saveiro, que nem Sim. eu tenho, então já é uns 20 e poucos mil. Tu vai gastar uns 40 mil com o pra carro, começar né? começar o negócio. Ou se tu for botar num ponto fixo direto, ou um espaço, um quiosquezinho, tu consegue, eu acho que com 20, 30 mil, tu consegue já gastar, assim. A nossa U Himalaia, eu pretendo franquear. Sim. Ele ainda, a gente tá construindo o projeto de franquia, mas para tu franquear, tu tem que fazer um projeto para se adequar às leis da franquia, né? Não é só tu franquear, vou abrir um negócio, Sim. vou franquear, vou vender para outro e é isso. Não, tu tem que se adequar à lei da franquia, ter uma estrutura, ter uma indústria de sorvete. Tem os quesitos dos treinamentos que você tem que oferecer. Tem que ter uma equipe, né? Não é só isso. Tipo, fazer tudo sozinho não dá. Ela é uma máquina importada? Essa aqui, ela é importada. Ela é da China. Essa aqui, ela é uma empresa brasileira, Multivise, se eu não me engano o nome. E eles importam essas máquinas, daí a gente comprou. Na verdade, foi uma sorte, porque foi... Lembra que eu te falei do coisa da Zeit, que eu vendi 180 cervejas? Foi 180, acho, o primeiro Mercadão da Zeit. Eu comprei... O Mercadão foi domingo, eu comprei essa máquina, peguei essa máquina e comprei na quinta e sexta-feira. Foi um cara aqui de Joinville que estava vendendo, tipo, por acaso ele avisou minha mãe, um advogado da minha mãe, é advogado dele, avisou, falou para minha mãe, viu, falou para minha mãe que tinha um cara para vender, eu comprei, eu fui ver, comprei, peguei no dia, levei pro Mercadão e se não fosse por ela, eu não tinha vendido nem... Acho que eu não tinha vendido 100, porque, pensa assim, se eu com duas máquinas, deu uma fila de espera de uma hora. Nossa, olha a vontade do gelato mesmo, de ficar ali, né? É porque, como que é, como a gente faz... E o retorno de investimento vem rápido? Vem rápido, bem, depende, né? Depende do quanto você vai trabalhar e se empenhar, depende do quanto você vai trabalhar e se empenhar, depende qual o seu ponto, depende os eventos que você consegue pegar, se você for uma empresa de eventos, como você vai Sim. trabalhar, onde... É tudo uma questão de trabalho, né? Você tem que batalhar e atrás. Hoje você optou por, de repente, dizer assim, olha, na sexta-feira eu fico, mesmo sendo itinerante, na sexta-feira você me encontra aqui, no sábado você pode me encontrar lá, no domingo em outro lugar, ou é só eventos mesmo? Não, a gente faz bastante parcerias. A gente, por exemplo, esses tempos a gente estava com uma parceria que a gente até pretende continuar a parceria com a loja Cargo, o original, com a Linal também. A gente também faz bastante parceria com o pessoal que eu te falei da Gucci Brown, que é lá no Vila Nova, que é uma cervejaria. Daí a gente está botando lá, botamos no final de semana passado, no sábado. Daí já botamos também outro final de semana e vamos... O bom que hoje você consegue fazer 4 eventos ao mesmo tempo, se forem pequenos. Na verdade, não. Ainda não. Porque o que acontece? Para mim, fazer um evento, eu tenho que ter não só a chapa, né? Eu tenho que ter a cubeira, tem que ter o conjunto todo. Então, eu consigo atender hoje 2 eventos. Sim. Só que eu também dependo de equipe. Porque tem que não é ter assessoria junto aqui. Tá com assessoria junto. Exatamente. Não é todo mundo que sabe fazer o sorvete. Eu tenho que ensinar e fazer rápido. Por exemplo, eu e ele, a gente consegue fazer um sorvete em 2 minutos menos. Só que... Ah, eu quero ver se sai em 2 minutos. Sai em 2 minutos e meio. Menos de 2 minutos. Menos de 2 minutos? 2 minutos. Os dois são treinadíssimos para fazer. A gente, como que é? E quando é? Que horas que ele vai começar a fazer? Pode fazer aí, liga Pode a máquina. Pode fazer, aí. A gente fala alto aqui, porque tem o barulhinho da máquina e a gente vê... Olha, ele vai fazer. O Melder ali para mostrar, não mostra eu gordo e praiano, que hoje é dia de gelato. Eu vim à la vonté hoje, ó. Então, ele vai. Tem que ligar aqui a máquina. Ele vai fazer um sorvete de Nutella com castanha do Pará, com a base de baunilha. Sim. Esse sorvete, ele tá rolando um sorteio desse sorvete no nosso Instagram. Ou ir no Facebook, quem quiser conferir esse sorteio, entra no nosso Instagram, que tem ali o primeiro vídeo que a gente postou lá, é um vídeo
que dá muita água na boca. Você, o público pode ir lá conferir. Esse, olha ali rolando o Instagram. Esse sorteio, ó. Esse é nosso Instagram ali, ó. Ó, tá certinho ali. É aqui? Bem escrito, bem grandinho aqui embaixo na tela, olha. E daí pode conferir esse sorteio aí. Vai ser 1 litro de sorvete que a gente vai oferecer, tá oferecendo. Vai sair no dia 20 desse mês o resultado. Olha, tem Natal, é presente de Natal. É presente de Natal, isso mesmo. Vai sair daí é 1 litro desse sorvete que tu vai provar que é... Nossa, e que maravilha que você está completamente satisfeito com esse trabalho e com esse empreendimento todo. Graças a Deus eu estou bastante satisfeito, assim, a gente está... Os eventos estão dando muito boa pra gente, muito bem. Tipo, a gente participou da Festa das Flores agora. Sim. Festa das Flores foi um sucesso pra gente. E a gente está conseguindo aumentar a empresa. Agora a gente vai tentar ir pra praia pra... Ah, agora é no período. Olha ali, é rápido agora, mesmo, ó. É, rapidinho ali, ó. Olha só, chegou. Agora, isso. Olha lá, agora é a parte de espalhar, ele espalha o sorvete na chapa, né, pra fazer uma fina camada entre a chapa e o sorvete, isso faz com que a temperatura do sorvete vá lá para menos 10, menos 12 graus, que na verdade uma das diferenças Sim. do gelato pro sorvete é a temperatura que se come, né, Correto. O gelato você... come uma temperatura de menos 13 a menos 15 graus. O nosso, ele fica até um pouco mais baixo, às vezes. E essa chapa, ela é mantida... Ela é uma serpentina? Ela é uma serpentina, ela é uma... É como se fosse um freezer. Só que ele é um freezer que a serpentina está embaixo da chapa, né? Sim. E daí fica a menos 20 graus, menos 20... A gente trabalha com menos 20 graus. E daí ela faz o sorvete na hora. Daí a gente faz nesse formato de rolinhos, que é o sorvete, o clássico tailandês, né? E daí a gente também consegue fazer o gelato italiano, que na verdade a diferença do gelato italiano pro nosso gelato é um pouco o maquinário, né? Sim. Mas é o formato de servir e é um pouco da incorporação de ar, né? Que maravilha que vocês pensaram em tudo padronizado, com a logo, os materiais. E os materiais, os utensílios, a chapa, a máquina, enfim, não ocupa tanto espaço assim. Ele é perfeita para um evento. A gente tá focando agora, vai focar no que vem bastante em eventos como casamento. Eu já tenho um casamento fechado já. É ótimo. Casamentos, eventos menores, finais de encerramento de empresa. Que não é todo mundo que gosta de bolo, doces, assim. Pode então, desligar a chapa. Exatamente. Já fica, olha, o olhinho já faz assim, trim, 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 trim. Aqui, ó. Né? De que é? Olha, esse repetindo esse, ó. Eu vou provar agora as gordices. Esse eu não dou pra ninguém. Esse é de Nutella com castanha do Pará. Na base Deus, de baunilha. Que delícia. É muito Traz gostoso. Traz os cachorros da Ana Maria Braga aqui. Meu, esse foi um teste que eu fiz que ficou muito bom. É muito bom, né? O crocantezinho da castanha do Pará. A receita é sua? É, a receita é tudo nossa. Nossa. É muito bom, né? Daí a gente também foca em eventos como festas de criança, aniversário de criança. Quem quiser falar com Vocês a gente pode falar pelo nosso noção Instagram. O que é isto? A gente é bom, né? Esse aí é sensacional. Primeira vez que eu comi esse aí eu fiquei impressionado. Porque a castanha sente... triturada, não, tamanho certo. Aham. Daí tu come, vem aquele gosto de Nutella e no finalzinho tu pega Sim, o crocante. E ela não congela, né? Não congela. Maravilhoso. Quantas opções você tem hoje no cardápio? Então, a gente tem de sugestões, por enquanto, são 4, que são 6, na verdade. A gente pretende aumentar agora essas sugestões para 15 sugestões. E a gente tem uma, como que é? Vamos dizer, são N possibilidades, porque o que acontece? O nosso cardápio, ele tem um cardápio que é de sugestões e um é de montagem, como se fosse um açaí. Acredito que em casamentos eles devem querer muito montar a sua própria receita. É, a gente oferece isso, né? No casamento, festa de criança, a gente oferece a pessoa escolher os sabores. Daí o orçamento, ele varia dependendo dos sabores, né?
Porque tem sabores que, por exemplo, a Nutella, o a castanha do Pará, o mirtilo, que é o blueberry, são coisas mais caras, eles são, têm um valor agregado, o orçamento fica mais caro. Mas daí, por exemplo, o Oreo, paçoca, morango, essas coisas que a gente consegue, quando a gente faz um orçamento mais barateado. Até a Nutella está tá na nossa promoção dos orçamentos, ela está no orçamento mais barato. Apesar dela ser mais cara, a gente botou nos orçamentos mais barato, a Nutella está de promoção. A Nutella é carinha. É, a Nutella é cara. Mas é como que é, a Nutella é festa de criança, quando a gente pega, a gente bota ali, tipo, é que a gente Você quer... Você está fazendo região também? Como assim? A Araucari... Norte catarinense? A gente ainda não começou a trabalhar o Norte Catarinense. A gente está mais em Joinville mesmo. A gente, como que é, pretende ano que vem começar a expandir para esses locais. Só que como agora a gente vai fazer a Operação Verão, a gente meio que deu uma parada nesse marketing de coisas, nesse marketing de eventos. A gente vai começar a focar agora na Operação Verão e depois vamos voltar para os eventos. Olha aqui no estúdio, estão me olhando. O Mery está me olhando com os olhos compridos. Eu não é nem pela minha pouca beleza, até quase caiu aqui. Ele tá olhando direto, daqui a pouco eu derrubo tudo aqui. E o Val tá olhando pelo vídeo. E o Emerson tá olhando lá de cima, mas não dou, essa é só pra mim. Só. Não, mas depois eu trouxe base pra depois fazer pra eles. Ah, viu? E eu fico muito feliz. Diga. Eu tô me segurando pra fazer um pra mim. Ai, olha, todo. Mas é assim, menino, um quer e os outros todos fazem. E que maravilha que você, porque geralmente quando você sai da universidade, você quer ser empregado de alguém até para ganhar experiência ou para correr, ter dinheiro para pagar a faculdade às vezes, exatamente, né? Para terminar de pagar. E que maravilha que você resolveu ser o seu próprio patrão. É incentivo da família? Como é que foi esse rompante? Conta mais um pouquinho. Foi, além de incentivo, foi incentivo da família. Minha mãe me ajudou muito nesse coisa. Meu pai também me ajuda bastante, assim, meu pai às vezes lava a nossa louça quando chega em casa. Mas foi incentivo da família, mas foi uma vontade própria mesmo, assim. Eu sempre, tipo, além de... A minha faculdade, ela foi pública, né? Uhum. Eu fiz na UFSC Ciência e Tecnologia de Alimentos. Só que a faculdade, eu tinha uma matéria que ela era voltada para isso, que era planejamento e projetos agroindustriais, onde... É, mas a gente sabe que mesmo a universidade sendo pública, você tem seus gastos, tem moradia, tem que se manter, aquela coisa toda. É, isso com certeza. E daí, o que aconteceu? Essa matéria, a gente tinha que fazer um projeto de uma agroindústria para fazer uma indústria. A gente tinha que montar uma indústria. Daí a gente fez, eu até fiz uma indústria de caldo de cana pasteurizado. Que é tipo... Então você sempre foi inventivo nas coisas. Como que é? A gente era um trabalho em dupla, eu e meu amigo, a gente fez uma brainstorm e daí a gente chegou no caldo de cana pasteurizado. Porque é uma coisa que, pô, caldo de cana é uma coisa deliciosa, né? Super, super gelado. Caldo de cana, né? Agora eu vou entregar aqui pro nosso norte de Santa Catarina, a mãe que não fique brava, dona... Ana. Dona Ana, senhora Ana, não fique brava comigo, mas eu vou ter que entregar. Ele disse que a veia essa de culinária veio do pai, não veio da mãe. É verdade. Lá em casa, quem cozinha faz... Cozinha divinamente bem. Meu pai cozinha muito bem. Churrasqueiro... Ah, ele concordando ali também. Ele sempre tá lá em casa agora, né? Trabalha comigo. A assessoria tá sempre usufruindo. É, exatamente. Né? Daí... Qual é o carro-chefe da culinária paterna? Ah, é o churrasco. Lá, meu pai, ele é um churrasqueiro que... Nossa. Veio do sul, é? Não, pior que não, ele é de Joinville. Ele é nascido e... Eu tô com o microfone bem perto, você na sua casa deve estar enlouquecido querendo provar, porque a crocância aqui, quando a gente morde a castanha, é tudo isso pra instigar você. Tudo, né? Tem agenda de final de semana já ou não? Ah, nesse final de semana a gente vai estar num evento lá em Penha, que é um evento... Não é aqui, é Penha, atenção, corram lá. É um evento, como que é, de uns amigos nossos que eles vão fazer. É um evento de... É uma festa eletrônica, que a gente fez uma parceria com eles, é Litori, o nome do evento. E eu tô vendo se talvez a gente vá pra Gucci Brown também, pra cervejaria. A conversa eletrônica cai bem. É. Quando você cansa e dá aquele... Vem pro sorvete que começa tudo de novo. E é um evento que ele começa tarde, então, durante a tarde. Então, durante a tarde a gente vai fazer o sorvete pessoal, porque é na praia, né? Então, ele casa bem com o espaço, a gente...
E eu tô tentando ver se eu vou botar na Gucci Brown, mas eu vou no Instagram, quem quiser segue nosso Instagram lá, que a gente vai postar lá. E o maravilhoso que ele é muito bem quisto por todos os públicos e por todas as idades. Você não precisa fazer nada predestinado. Ah, esse é pra criança, esse é pra lá, né? Peguei esse é pra cá. Se misturar uma bebida alcoólica, rola também, né? A gente faz. A gente tem, na verdade, nesse evento que a gente tá indo agora, nesse da praia, eu vou levar A gente faz um de, como que é, batidinha de maracujá e de coco, que é vodka, base de baunilha. E não conta, o Mauro tá aqui só olhando aqui, não conta isso. A gente tem um que é um trufado, que é com a base de chocolate belga com conhaque. Esse fica, meu, divino. A gente tem um que é de amarula. Amarula com a base, fica delicioso. Tem que fazer um Leandro Camargo cheio de champanhe. Pronto. E a gente também tem um que eu já fiz uns testes que fica muito gostoso, é o de papaya com cassis, que eu boto a base com mamão papaya. Divino. E licor de cassis. Nossa, esse fica, pra quem gosta dessa sobremesa, fica um sorvete bem... Daqui a pouco ele faz um de chineque. Faz o que mais que tem em Joinville? A gente, cuca. A gente quer fazer a base da farofa. A gente quer fazer uma de cuca. Uma paçoca é quase a mesma coisa. Não, a farofa é melhor. A farofa, né? É melhor. A gente quer fazer um de cuca ano que vem. Um creme. No boto fazer um de um sorvete, acho que de banana, alguma coisa, e jogar a farofa. Não, logo da que cuca, eu cheguei aqui, descobri o tal do chineque. Quando eu vi, eu tava no formato do chineque, assim, gigante. Dei uma segurada. Chineque, e como é que você consegue ser magrinho com esse monte de doce na volta? Ah, eu não sou tão magrinho, né? Eu já estaria maior que essa chapa. E de tanto comer, eu ia provar tudo. E quem prova tudo depois que faz? Eu. Normalmente sou eu que provo. Eu, ele, a minha mãe e meu pai. É que normalmente os testes são. O Valco é vaga pra provador oficial. A gente tá. Como que é? A gente tá querendo agora, quando lançar, talvez ano que vem, quando fazer um lançamento do novo cardápio também. Daí vim fazer um evento pra lançar as novas sugestões também. A gente tá com os planos, bastante planos aí pro futuro. Qual que você tentou fazer e o Joey não faz mais? Que combinação que não dá certo. Combinação que não dá certo. Até a assessoria tá pensando ali, ó. Um que não ficou bom foi botar melancia. Só que, na verdade, eu acho que é por causa que tem que fazer um suco, meio que um sumo de melancia, ou alguma... bater a melancia, porque o que acontece? Como a melancia é muito aguada, tu não sente muito gosto da melancia. Fica bom, fica um gosto de... tipo, um pouquinho gosto de melancia, mas não fica no nível que eu quero, né? Porque, na verdade, a gente tem que trabalhar com um nível elevado de... E o maravilhoso é que todo dia... é dia de teste, todo dia é uma ação diferente. É, né? A gente sempre tá testando. De repente, em cada evento, você tá lançando um novo sabor com o nome daquele evento. Ah, gente, ou daquela casa, ou daquele, ou dos noivos. Esse... Não, com os noivos não, me desculpa. Não, ninguém vai poder comer Entendeu, né, o que eu quis dizer? Né? O noivo tá lá e tu faz um doce em homenagem à noiva e depois a gente come. Tem como, o noivo não vai gostar. Né? Melhor esse não, pula. A gente, esse evento que a gente vai fazer sábado, a gente fez um de manga com morango e calda de morango. E a gente vai botar uma folhinha de manjericão. Pra quem não conhece, sorvete de manjericão é muito gostoso. A gente bota as Qual folhas... Qual o seu preferido? Meu preferido é o Everest, que é o que eu servi aqui no teu aniversário, que é o de blueberry, calda de morango e leitinho. Pra mim, esse é... Ai, do meu aniversário, agora eu tenho que contar uma picardia que as gurias fizeram comigo e eu acabei deixando... Mas agora a gente conta a verdade. Eu não cheguei aos 50 ainda. Mas elas fizeram a picardia de colocar os 50 e eu deixei até dizer chega. Mas hoje eu conto. 48, tá? Eu nasci em 10 de dezembro de 1970. Falta bastantinho ainda. Um pouquinho, assim, pra fazer 50. O que foi, Val? Ah, claro que vou fazer de 50, de 60, de 70, de 80, de 90 e de 100. Vocês vão ter muito que me aguentar. Eu vou ficar de bengalinha, mas não vai ter ruga, vai estar tudo puxadinho assim. Tudo. Tá? É 48 só. Acho que é 48, né? Agora eu não consigo nem contar mais, porque eu tô comendo aqui. Mas vai ser 50 até morrer. Pronto. Para que não acabou ainda. A gente tem que comer. E me conta... Como é que foi 2018? Foi bem bom, foi um ano bem bom pra gente. Foi um ano de, como que é, do primeiro ano da empresa. Então foi, tipo, conhecer, aprender, muito aprendizado, né? Entender como funciona o evento, entender como funciona o sorvete, entender como funciona o nosso público, né?
Porque o nosso público, a gente já percebeu, é muito mais familiar, né? Então, sim, quais eventos a gente vai, onde a gente vai colocar, que daí a gente sabe que vai vender bem, porque não adianta tu querer fazer uma coisa, vender sorvete em local que o pessoal vai para beber que não vende. Tem que ir para um lugar onde o pessoal vai para comer, sim, então foi muito aprendizado, sim. Aniversário de criança deve ser uma loucura. Aniversário de criança é uma loucura, mas eu vou te dizer que teve um encerramento de empresa que a gente fez semana passada, que comeram mais sorvete que aniversário de criança. E era só adulto. Adulto quando come. Deixa eu ver que horas que a gente tá. 00:02, tem que ir embora. Olha, o Lucas e o Val nunca quiseram que eu terminasse tanto um programa como hoje. Tenho certeza absoluta, estão tudo de zóio comprido. O Mero chega a estar que é um guardião, de lá pra cá, de cá pra lá, de lá pra cá. Então, já sabem que hoje eu aprendi as delícias do gelato tailandês, apresentei para vocês esse case de sucesso e viram que não interessa se você tem 20, 28, 30, 50, 90 ou 100. Quando você tem vontade, quando você trabalha e quando você persevera, tudo dá certo e o universo conspira para que você tenha o sucesso. Mas nada vem fácil. Tem que trabalhar, tem que se atualizar, tem que se especializar. E eu agradeço muito a companhia de vocês e agora eu deixo o Lucas dá o tchau-tchau para vocês. Tchau-tchau, pessoal. Muito obrigado, Leandro, pela oportunidade de a gente estar aqui. Imagina, matamos a curiosidade de todo mundo. A gente estar aqui no teu programa. Foi uma bela oportunidade para mostrar o nosso produto pro pessoal. A gente agora vai estar, nesse verão, provavelmente a gente vai estar ali na prainha. Quem quiser comer ali de frente para a praia, a gente vai estar num ponto bem legal ali que a gente está fazendo com um parceiro do Shopping Bike. Então, quem quiser provar nosso sorvete, pode entrar em contato com a gente. Ano que vem a gente vai estar com ponto fixo aqui em Joinville, daí vocês podem acompanhar a gente no Instagram. E eu vou contando as novidades. E a gente tá sempre contando junto as novidades aí. Beleza. Ó, Instagram, Himalaia Rolls, segue lá. E vamos agora degustar. Continuem com a nossa programação ao vivo. Agora vai sair um sorvetinho pro pessoal aqui do estúdio aqui. E pra mim também. E pra ele também. Super beijo. Solta os cachorros da Ana Maria Braga pra tudo isso daqui. Beijos!